Olá, bom dia, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Estamos aqui começando mais uma live, né? Na sequência de estudos do Livro dos Espíritos. Então, nós vamos seguindo aqui com os nossos estudos. Hoje continuamos, né, o nosso terceira parte, por assim dizer, do nosso estudo dos elementos gerais do universo. Nós vamos hoje conversar sobre a questão 27 e vamos, se o tempo der, vamos para o capítulo 4 depois para analisarmos a questão do princípio vital, né? Volto a explicar, né? Esse estudo que nós fazemos, ele não é um estudo sequencial do Livro dos Espíritos. Nós estamos estudando assuntos contidos no Livro dos Espíritos. Então, hoje, nós estamos estudando aqui os elementos gerais do universo, depois vamos estudar o fluido vital e o que vai acontecer. Da questão 27, nós já vamos depois para a questão 60. Né? Por quê? Porque eu não estou estudando sequenciadamente as questões. Nós estamos estudando temas, ok? Então, é essa a proposta do estudo, né? Não é um estudo do Livro dos Espíritos, um estudo sequenciado do Livro dos Espíritos. É um estudo de temas, de assuntos contidos aqui no Livro dos Espíritos. Então, nós vamos avaliar, vamos estudar esse aspecto agora. Depois nós vamos lá para o fluido vital, depois nós vamos estudar já a natureza espiritual. Então, eu estou saltando, por assim dizer, itens, mas não porque não seja importante, mas porque nós estamos estudando tema, ok? Então, tem alguns assuntos que eu não vou abordar aqui, não é o propósito imediato a abordagem do assunto aqui, né? Nessa live, nesse momento, ok? Bom. Nesse sentido, então, vamos à questão 27 do Livro dos Espíritos, que nós já conversamos sobre ela na nossa última live. Fizemos uma conversa, eu não diria superficial, mas uma conversa que eu disse que depois nós nos deteríamos com um pouco mais de atenção, um pouco mais de tempo nessa questão 27, ok? Então vamos lá. Aqui nós estamos avaliando o tópico, o capítulo 2, que fala dos elementos gerais do universo. Estudamos espírito e matéria como essências, como elementos primordiais, elementos primitivos no sentido de primevos, né, de primeiros, e paramos nessa questão 27, que fala desses dois elementos e que os espíritos acrescentam, gerais do universo. Então, aqui nessa questão, pergunta-se o seguinte aos espíritos: haveria assim dois elementos gerais do universo, a matéria e o espírito? Vejam, a matéria e o espírito, volto a dizer, aqui a tradução mais adequada seria com o E minúsculo para espírito, porque é fundamental nós entendermos isso. É fundamental nós termos muito claro para nós todos a diferença entre princípio, entre o elemento espiritual e o espírito, ser individualizado que nós somos. Então aqui está se trabalhando com o elemento primordial, ou seja, o princípio, o elemento espírito. O elemento espiritual, o elemento material, aqueles dois elementos que originam o princípio inteligente e tudo que é matéria, no sentido estrito que se dá essa palavra matéria. É importante que isso fique claro. Por isso que a Kardec, ele tomou esse cuidado de separar a palavra espírito com E minúsculo e com E maiúsculo. Há traduções que puseram a E maiúsculo em tudo. Mas nesse capítulo, até a questão 75, a palavra espírito é com E minúsculo porque não está se referindo, volto a dizer, não está se referindo ao ser individualizado, ao espírito com E maiúsculo, ser individualizado. Está se referindo ao elemento espiritual,
ao conjunto, ao elemento espiritual. Por isso é minúsculo. E eu chamo a atenção para a questão 76, para a gente justamente perceber isso, não na questão em si, mas no comentário, a nota que Kardec faz. Na questão 76, quando pergunta que definição pode se dar dos espíritos, Kardec coloca uma nota. Diz: a palavra espírito é empregada aqui para designar as individualidades dos seres extracorpóreos e não mais o elemento inteligente universal. Tá? Então o próprio Kardec, lá na questão 76, ele vai deixar claro que até a questão 75, a palavra espírito, por isso é minúsculo, se referia ao elemento inteligente universal, ao todo universal, ao primeiro universal, elemento inteligente universal, que fomos chamar de princípio inteligente, fique à vontade. A partir da questão 76, é que Kardec, então, usa a palavra espírito, com E maiúsculo, para designar, aí sim, as individualidades, nós, os seres individualizados e inteligentes. Ok? Então aqui na questão 27 é fundamental que nós percebamos se tratar de o elemento geral do universo chamado espírito, é minúsculo, como se fosse a fonte de tudo que é espiritual, e o elemento geral do universo chamado matéria, como se fosse a fonte de tudo que é material. A fonte. Então, por isso, colocam dois elementos a proposta de Kardec. A proposta de Kardec coloca-se ou colocam-se dois elementos: o elemento espiritual, o elemento material. E tudo que é espiritual advém desse elemento espiritual. Tudo que é material advém desse elemento material. É isso que Kardec coloca quando ele propõe nessa questão 27. Haveria, assim, dois elementos gerais do universo? Matéria, a matéria e o espírito? É essa a ideia. Então não confundamos aqui espírito com E maiúsculo, espírito, individualidade consciente de si mesma, com espírito com E minúsculo, que se refere ao elemento espiritual, tá certo? Um elemento espiritual, o elemento material. Tá ficando claro isso? Elemento espiritual, elemento material. Para a gente entender depois, o fluido universal, que muitas pessoas depois confundem com a ideia perispiritual. Então vamos analisar isso. A Tatiane diz aqui, a parte científica da doutrina, quem sou eu para abordar uma parte científica? Né? Não sou físico, não sou químico, não sou biólogo, mas é sim um elemento de raciocínio, por assim dizer científico, para entendermos a constituição espírito-matéria. Isso é importante ou é só um estudo teórico para encher páginas? Não, não é um estudo teórico para encher páginas. É importante. É importante porque nós, os espíritos, estamos habitando um corpo material. E quando habitamos esse corpo material, nós interagimos com esse corpo material. Nós interagimos diretamente, somos influenciados pelas questões oriundas do corpo material e influenciamos o corpo material. Então, quando encarnamos, nós quase que nos justapomos à estrutura material. E aí é importante nós entendermos esses elementos, as limitações da matéria, a ponderabilidade da matéria, a imponderabilidade do espírito. São esses os pontos que aqui são tratados. E é como dizendo para nós, ou como se estivessem dizendo para nós, os espíritos, que há uma matéria primordial, há um elemento primordial para a formação da matéria e há um elemento primordial para a formação do espírito, para a individualização do espírito, melhor dizendo, para a individualização do espírito. Pode-se aprofundar nisso? Sim,
Mas depois nós veremos, quando estudarmos aí sim as individualidades extracorpóreas, os espíritos com E maiúsculo, aí nós perceberemos que os próprios espíritos dirão que a origem dos espíritos, para eles, os que estavam respondendo a Kardec, para eles, é um mistério. Por que mistério? Porque se confunde com a eternidade, nós já falamos sobre isso aqui. Se confunde com a eternidade, já que Deus, conforme a questão 80 do Livro dos Espíritos, jamais deixou de criar. Se Deus jamais deixou de criar e Deus é eterno, já dissemos isso, a criação é eterna. Então, por isso vem a ideia, a aura de um mistério. Não mistério no sentido escondido, mas mistério no sentido de perde-se nas noites do tempo, por assim dizer. Então, por isso é que o aprofundamento seria especulativo. Qualquer coisa além do que os espíritos estão trazendo aqui seriam especulações. E nós não estamos para especulações. Daí nós entendemos qual é o limite interessante, qual é o limite necessário para o aprofundamento. Além disso, ou seja, além da possibilidade intelectiva que nós temos, seria uma, aspas, perda de tempo. Porque aí estaríamos ali buscando, como disse na última live, uma ponte que liga nada com coisa nenhuma. Seriam simplesmente palavras. E aí o importante é percebermos que os próprios espíritos delimitaram qual o ponto, qual o nível de aprofundamento se poderia ter, ou se conseguiria ter, não é poderia, conseguiria. E aí vamos então para a resposta. Acho que ficou clara a pergunta, né? Ficou clara essa pergunta de Kardec propondo dois elementos gerais do universo. Né? Kardec faz essa proposta, dois elementos gerais do universo. E os espíritos respondem então, sim, concordando, dois elementos gerais, sim. E acima de tudo, Deus, o Criador. Acima de tudo, Deus, o Criador. Aqui eles, os Espíritos colocam um aspecto denotativo para a ideia, para a palavra Deus. Aqui já não é mais a palavra Deus, inteligência suprema, causa primária, no sentido filosófico. Aqui é a palavra Deus que os Espíritos colocam agora e vão dizer um sentido Criador. Então vejam, e acima de tudo, Deus, o Criador. É como se dissessem, vamos usar agora apenas a afeição, apenas a característica criador em Deus. Por quê? Porque está se falando a questão da criação, está se falando dos elementos primordiais. E os Espíritos têm que colocar que antes desses elementos há o Criador. E aí sim, dizem eles, Pai de todas as coisas. Esses três elementos, Deus, Criador, Espírito e matéria, constituem o princípio de tudo o que existe, a Trindade Universal. Vejam então, eles colocam essa feição Criador para Deus, para colocá-lo como elemento geral do universo. Porque Deus, no sentido absoluto, ele não é um elemento do universo. Ele é o Criador. Então ele não é um elemento. Mas para fins didáticos, os Espíritos colocaram o elemento criador e aí colocaram Deus. Porque senão estaria igualizando, né, Deus e a própria criação. Né? É esse o aspecto. Então é muito importante nós observarmos as sutilezas que estão nas escritas. As sutilezas. É importante nós percebermos isso, porque uma resposta é preciso que nós analisemos as palavras colocadas, a intenção colocada por aquele que responde. Então aqui nós vamos nos detendo em frase por frase, para a gente observar o que os Espíritos estão dizendo. Então eles colocam aqui a ideia da Trindade Universal, num aspecto tríade, ou seja, o aspecto tríade,
como que Deus, no ápice ou no vértice, né, de uma pirâmide, no vértice da pirâmide, e espírito e matéria na base da pirâmide, né, como dois elementos e a feição criador acima desses, um outro elemento. Então, por isso eles colocam três elementos. Três. E vamos observar, a questão se desenvolve. Mas toda frase que começa com uma conjunção adversativa, toda frase que começa com uma conjunção adversativa, ela chama a atenção. Ela chama a atenção. É preciso que nós olhemos, porque a conjunção adversativa, mas, porém, contudo, no entanto, entretanto, né, todavia, ela vai mudar o rumo da conversa. Ela vai dar um acréscimo ou um redirecionamento. Ele vai a conjunção adversativa, ela vai colocar um elemento que até então não estava colocado, ou vai fazer uma mudança de sentido, de rota na interpretação. Por isso é que é importante observarmos quando uma frase começa, ou há uma sequência na frase em que se coloca, em que se interpola uma conjunção adversativa. E nesse caso aqui, vejamos a frase que segue. A frase anterior dizendo: espírito, matéria, elementos, Deus, criador, acima de tudo, formando os três elementos que constituem tudo no universo, que constituem a origem de tudo no universo. E aí então, eles colocam: mas ao elemento material. Opa! Ao elemento material, não é ao elemento espiritual. Olhemos a frase. Mas ao elemento material é preciso juntar o fluido universal, que desempenha o papel de intermediário entre espírito, E minúsculo, e a matéria propriamente dita, muito grosseira para que o espírito possa exercer alguma ação sobre ela. Olha que interessante. Eles dizem então, confirmando os dois princípios, espírito, matéria, acima Deus, ou seja, essa tríade, dizendo que ao elemento material, deve-se acrescentar, deve-se juntar, deve-se juntar o fluido universal. O fluido universal. Aqui no Instagram deu uma instabilidade. Aqui voltou, né, no Facebook. Desculpe, porque deu uma travada. Acho que deve ter sido alguma perda de sinal aqui, da minha transmissão. Está travando, né? Foi aqui, né? Agora retornou. Desculpe-me, houve um travamento aqui, mas foi aqui, eu creio eu, aqui no meu sinal da internet, tá? Porque travou tanto no Facebook quanto aqui no Instagram. Então, creio eu que foi aqui mesmo que houve essa travada, tá? Instabilidade da internet, desculpe-me, tá? Aqui eu tento ter um sinal melhor, né? Eu tenho aqui 400 mega de sinal numa conexão dedicada, mas vez há que acaba acontecendo isso, ok? Então voltemos aqui ao raciocínio. Na segunda frase, os espíritos dizem que ao elemento material deve-se juntar o fluido universal, ao elemento material, mostrando então que ao elemento espiritual nada se junta, já está ali. Mas o elemento material, o elemento primordial da matéria, deve-se juntar a ele o fluido universal, que desempenha o papel de intermediário entre espírito e matéria, já que a matéria é muito grosseira para a ação direta do espírito. Então aqui eles estão dizendo o seguinte: há um elemento espiritual, há o elemento material, e o elemento espiritual age no elemento material. Só que essa ação do elemento material ao elemento espiritual, por serem naturezas distintas, vejam que são duas fontes primordiais, natureza espiritual, natureza material, é preciso que haja um ponto de conexão, um ponto de interseção entre esses dois elementos. E esse ponto de interseção entre esses dois elementos é o fluido universal. Fluido universal. Falamos isso na live passada. Fluido não é fluido, como muitos colocam, né? Fluido.
Fluído é do verbo fluir, é o particípio do verbo fluir, é a condição passada, o particípio do verbo fluir. Então, fluido é uma energia, por falta de palavra melhor para defini-lo, é uma energia, é aquilo que está em estado latente. Então, fluido é um campo energético. Então, aqui, para que espírito atue na matéria, entendendo, espírito é minúsculo, e matéria, esse fluido universal é que faz esse papel, exerce esse papel de intermediário entre o elemento espiritual e o elemento material. Vejam só, o elemento espiritual e o elemento material. Esse fluido, Kardec propõe um nome, uma designação de semimaterial. Em que sentido? Ele tem uma sutileza que permite aproximar-se do elemento espiritual e tem uma densidade que permite aproximar-se do elemento material. E esse fluido, essa energia, é que faz, então, a ligação entre espírito e matéria. Espírito e matéria, ou seja, elemento espiritual, elemento material. É minúsculo para espírito. Fica claro isso? Fica claro? Porque aí, quando muitas pessoas dizem, mas aí, como é que fica o perispírito? É um corpo espiritual que tem o fluido universal nele. Mas ele não é o fluido universal. O fluido universal está contido no perispírito. Entenderam isso? É muito tranquilo isso. Não há por que confundir uma coisa com a outra. A constituição de tudo que é material, que seja matéria, que tem sensiada, no caso do perispírito, do corpo espiritual, ou matéria densa, é constituído com os elementos do fluido universal. Ou seja, o fluido universal está contido no corpo espiritual, mas não é o corpo espiritual, é um elemento constituidor do corpo espiritual. Muito simples. E as pessoas criam essa confusão. Ah, então é isso. Depois nós vamos chegar no fluido vital também. Acho que não hoje. Porque essa questão 27, ela demanda tempo, né? Provavelmente vamos ficar a live toda nessa questão 27. Bom, entendemos essa parte, então, intermediário? E aí pode-se dizer, ah, Simão, então aqui agora você colocou quatro elementos. Deus, espírito, matéria e fluido. Não. Não são quatro elementos. É porque o fluido universal é um elemento que está intimamente ligado à matéria. Para isso, nós precisamos da questão 64, para entender esse lado aqui da questão 27. Porque uma pessoa até me mandou uma pergunta por mensagem, disse, então são quatro elementos? Aí eu respondi à pessoa, didaticamente sim. São quatro elementos, não há dúvida. Um, dois, três, quatro. Deus, espírito, matéria e fluido. Didaticamente. Mas, quando olhamos a questão 64, nós perceberemos que o fluido universal, ele é um elemento da matéria, ele é um primordial do elemento material. Vejam o que diz aqui. Vimos que o espírito e matéria, é minúsculo, são dois elementos constitutivos do universo. São dois elementos, não são os dois. O princípio vital formaria um terceiro, ele diz... É, sem dúvida, um dos elementos necessários à constituição do universo, mas que também tem sua origem na matéria universal modificada. Vejam, então, como aqui na questão 64 os espíritos chamam o fluido universal, matéria universal modificada, ou seja, o elemento primordial. Né? A Tatiana diz aqui, é o que se chama de prana, em tese sim, né? para a ideia budista, para a ideia... do yoga, o budismo ele trabalha a ideia do prana, né? Essa energia universal. Sim, podemos didaticamente apenas, para fins de analogia, criar uma aproximação. Né? Cada palavra ela acaba trazendo uma interpretação mais profunda, menos profunda, mas sim, seria essa ideia. Seria aquela energia constante do universo, né? que a física chama de constante universal para o movimento. Então, é mais ou menos, seria uma analogia muito boa para ser feita, né? Essa ideia do prana. Percebemos aqui então a segunda frase?
Ficou assim clara a ideia, né? Então, didaticamente, aqui estão quatro elementos, mas tecnicamente, filosoficamente, o fluido universal, ele é um elemento primordial característico da matéria. Por isso aqui os espíritos dizerem, ao elemento material deve se acrescentar, deve se juntar o fluido universal. É como se Kardec, em termos de gênero, colocasse os dois como um só. E em termos de espécie, matéria, energia condensada e fluido universal. Em termos de espécie, mas num gênero, matéria. Num gênero, matéria. Né? E aí, então, a Teresa Cristina diz aqui, na gênese, o universo todo é formado de quatro elementos. Seriam esses constituintes, constituem fluido? O fluido é a origem para isso. O fluido, tudo que for elemento material, está ali no fluido universal. É dele que se deriva. Tudo que for elemento material, desculpe, elemento espiritual, deriva do elemento espiritual do universo, por assim dizer, um fluido espiritual. Né? Então, tudo que está em termos de matéria advém desse fluido universal, que muitos chamam, Kardec também chama de fluido cósmico universal. Né? Veja, não é aqui, não é uma aula de ciências. Eu quero chamar a atenção novamente que isso aqui não é um estudo científico no sentido cientificista que se dá essa palavra. É um estudo científico no sentido de busca de entendimento, de experimentação. Mas é para tentar mostrar que as coisas não são mágicas, que as coisas não são estalares de dedos. Que as coisas, que as estruturas têm origem. Aqui a doutora Malene coloca aqui o seguinte: o fluido cósmico universal é matéria-prima para tudo. Sim, é essa a ideia. É o elemento constituinte. É, né? O elemento constituinte. E depois constitutivo. Né? Constituinte em termos de origem. Constitutivo depois do desenvolvimento. Então, é essa a ideia. Né? Para mostrar aqui essa questão que não são coisas fantásticas. Não é assim, ah, Deus deu um estalar de dedo e criou tudo isso. Não, Deus deu uma piscada lá e fez tudo isso. Né? Eu ia falar piscada de olhos, não existe piscada que não seja de olhos. Deus deu uma piscada, ah, Deus deu um espirro e apareceu tudo. Não, nas coisas não são, as coisas não são mágicas. Não é uma ideia etérea do fenômeno que vai além de uma compreensão. Não. Aqui os espíritos estão dizendo, há toda uma estrutura. A matéria não vem do nada, tem um elemento constitutivo e assim vai. E assim vai, né? Seria um elemento constitutivo. E aí seguem a resposta. Embora, sob certo ponto de vista, se possa classificar o fluido universal como elemento material, aí agora eles vão tentar trazer a ideia de espécie. A natureza, o gênero é um elemento material. Mas eles dizem assim, embora, sob certo ponto de vista, se possa classificar o fluido universal como elemento material, ele se distingue do elemento material, por propriedades especiais. Se fosse realmente, unicamente matéria, não haveria razão para que o espírito também não fosse. Está o fluido colocado entre espírito e matéria, minúscula palavra, o é, minúsculo é. Se fosse, está colocado entre espírito e matéria, é fluido, como a matéria é matéria e suscetível pelas suas inúmeras combinações. E sob a ação do Espírito, de produzir a infinita variedade de coisas que não conheceis senão uma ínfima parte. Aqui eles já estão dizendo que nós conhecemos matéria uma ínfima parte. Isso até nos leva à questão 29. Vamos dar um pulinho aqui na questão 29. Até não ia trabalhar lá, mas vamos ver. A ponderabilidade é um atributo essencial da matéria? Olha o que os Espíritos respondem. Da matéria como a entendeis, sim, mas não da matéria considerada como fluido universal. A matéria etéreo e sutil que forma esse fluido é imponderável,
para vós, mas nem por isso deixa de ser o princípio da vossa matéria pesada. Eles estão dizendo aqui que o que nós chamamos de matéria, essa caneca, presente que eu recebi, muito querido, essa matéria, isso aqui nós chamamos de matéria, vou tentar tampar a foto, isso aqui nós chamamos de matéria. Mas os Espíritos querem dizer que há estágios, estados da matéria que nós desconhecemos, que nós desconhecemos. Há estados da matéria que são sutis, que os Espíritos chamam, e Kardec também, de quintessenciada. Por quê? No sentido objetivo da palavra, a matéria é energia condensada. Então, quanto mais condensada, mais a ponderabilidade. O que é ponderabilidade? O poder perceber, sentir. Não é só no campo da imaginação, é real. Ponderável, pode se medir, pesar, sentir. É esse o sinal. Né? Essa é a ideia de matéria para nós. Então, quando os Espíritos falam, se esse é o conceito, a matéria é ponderável. Mas existem estágios que nós desconhecemos, e esses estágios são imponderáveis. Ou seja, não dá para usar os conceitos que nós usamos aqui na Terra para a matéria, para essa condensação de energia. Então, vejam que a questão 29, ela explica bem essa frase aqui. E aceita a questão 29 por um certo ponto de vista, que o fluido universal ele está mais para o elemento material. É como se fosse a fonte primordial de todos esses processos. E tem a ver, aqui a Lenise coloca, né, o Dr. Décio fala sobre esse assunto num estudo, e aliás, sugiro que acompanhe os estudos do Dr. Décio Andoli, que é um estudioso profundo das questões espirituais, em ação nas questões materiais, né? É um grande amigo, por sinal, e vale a pena seguir os estudos dele, sim. E isso tem muito a ver com as nossas questões encarnadas, porque nós, as questões da encarnação, melhor dizendo, porque nós, espíritos, estamos habitando um corpo, influenciamos nesse corpo, somatizamos nesse diversas situações nossas, criamos elementos somatizados, soma, corpo, ou seja, nós geramos no corpo certas impressões, aspas, doenças, saúdes. Então, muito a ver, porque a ação, por exemplo, do passe está intimamente ligada a essa questão 27. Com a ação, veja, um fluido, por isso muitos chamam de fluidoterapia. Então, a ação do passe é uma ação de aplicabilidade dos fluidos. Então, vejam, tem a ver com esse estudo, tem a ver com entender essas questões, tem a ver com entender esse primordial matéria, esse primordial elemento espírito, com E minúsculo. É importante nós percebermos isso. Né? Fica emendado, fica difícil. Fala aqui na questão 22. Né? Nós trabalhamos essa questão 22 na outra live, na última live. Né? Então, observemos isso. Por isso que é importante estudar. Não é um devaneio, não é algo assim, vamos ficar estudando. Não, porque tem a ver. Por que um passe afeta a estrutura material? Por que uma água, Tereza Cristina coloca, água fluidificada, muitos chamam de água fluida, né? Água fluidificada, porque fluida ela vai ser se derramar, ela vai fluir, né? Fluida, de fluência. Agora, fluidificada, com fluidos. Então veja, a ação da água fluidificada é quando então esse elemento espiritual, desculpa, esse elemento o fluido universal está atuando na matéria água, que é a molécula mais simples que nós temos, esse H2O, essa molécula simples que recebe os fluidos, as energias que vão auxiliar num processo em que vai transformar a água em outra coisa? Não, vai colocar elementos fluídicos nessa água, energias nessa água. Vejam, e que não são materiais no sentido estrito da palavra material. Quando
ali colocamos pela prece, veja, acessamos esses elementos espirituais e os elementos espirituais vão atuar na matéria, na água. Por quê? Porque há o fluido universal que permite que aquele elemento sutil espiritual possa atuar nas questões materiais. Percebamos, né? Então, a importância dessa questão 27. Ficamos a live toda nessa questão 27. Ainda não terminamos, ainda tem mais frase aqui. Quem vai atuar, para perceber justamente isso, quem vai atuar no passe, aquele laboratório do mundo invisível que Kardec coloca lá no Livro dos Médiuns, para os que estudam o Livro dos Médiuns, Kardec chama isso de laboratório do mundo invisível, explicando de onde os espíritos tiram aquelas imagens do mundo invisível, como eles materializam visualmente, elementos que em tese não existiriam. Vejam, como ele fala lá no Livro dos Médiuns, né, do estojo, né, que a pessoa, que o espírito apresentava na mão, um estojozinho com rapé. De onde tira isso? Então Kardec vai explicar, fluido cósmico universal, o elemento, tudo isso é interessante. Tudo isso, e veja que não é místico. Não é místico, não tem misticismo, tem ciência explicando isso. Ciência explicando isso. Né? Aqui é colocado essa questão da oração, por exemplo, né? Que vai atuar no elemento material. Né? Aqui também coloca a Tereza Cristina a questão do estudo do Masaru Emoto, né? Que é aquele estudo em que ele, utilizando a água como referência, ele fazia exercícios, testes de energias mentais carregadas de sentimentos enraivecidos, dóceis, e ele mostrava as reações fluídicas na água, não as reações físicas, a formação de cristais, né? Embora ali não tenha sido aplicada a ideia do duplo cego, né, que a gente aplica nas pesquisas, né, nas avaliações científicas. Nesse caso do Dr. Massaro, ele não aplicou o duplo cego. Né? Então isso dá uma certa margem interpretativa à pesquisa, e não uma margem de total evidência. Né? Mas mostra sim a ação fluídica nos elementos materiais. Né? E aí, doutora Marlene coloca, para a fluidificação é essencial a fé, é justamente essa energia, esse campo que vamos entrando no mundo original, no mundo primordial do espírito. E isso vai sendo trazido para o mundo primordial da matéria. E aí permite-se a fluidificação. Vejam, são mecanismos científicos. A Adriana pergunta o que é o duplo cego. É uma forma de se fazer a pesquisa científica. É um método de se fazer a pesquisa científica, abstraindo o pesquisador e evitando riscos de contaminação na própria pesquisa. Contaminação por uma forma de fazer, por uma indução. Né? Então tem várias situações, indução mental, indução psicológica, indução física. É uma das formas de métodos para aplicar isso, né? de aplicação de pesquisas científicas. Né? Bom, voltando. Então, aqui vejo os Espíritos dizendo como que esse fluido atua, a importância desse fluido universal. E segue. Está colocado entre o Espírito e matéria e é fluido, como a matéria é matéria. Ponto. Esse fluido universal, aqui a última frase, esse fluido universal, ou primitivo, ou elementar, primitivo aqui não no sentido de não evoluído, primitivo aqui no sentido de primordial, de ponto de partida. Né? Então veja, esse fluido universal, ou primitivo, ou elementar, sendo o agente que o espírito é minúsculo, se utiliza, é o princípio sem o qual a matéria estaria em perpétuo estado de divisão e jamais adquiriria as propriedades que a gravidade lhe dá. Então aqui vejamos, esse fluido é como se fosse um estabilizante,
O que é o estabilizante? É um elemento que estabiliza uma propriedade da matéria para que ela não se desfaça. Vamos dar um exemplo. Vamos dar um exemplo. Quando você aquece um ovo, né? Você vai fritar um ovo, é uma matéria. E ali com a temperatura, ele não, ele vai se, os elementos constitutivos vão se desestabilizar e ele vai ficar com aquela clara condensada. Veja, ele desestabiliza. Quando você vai aquecer, por exemplo, um leite para pasteurização, você eleva a temperatura. Se não houvesse um estabilizante para não permitir que as moléculas se dispersassem, aconteceria o que acontece com o ovo. Aquela estrutura abriria. Então coloca-se um estabilizante, como se fosse uma rede para não deixar que a matéria se desfaça, se desprenda. E aqui os espíritos dizem que esse fluido cósmico, esse fluido universal, é como uma, muito bem colocado pela Xiomara, como uma amálgama, né? Uma cola, uma amálgama, que permite então que a matéria não se desestabilize. Não, que ele diz aqui, ficaria em estado perpétuo de divisão. Então é como se fosse um elemento para estabilizar. Por quê? Porque a matéria é uma energia condensada. Energia condensada. E o que que garante essa condensação? Esse fluido universal, que ele vai funcionando como se fosse. É uma comparação assim muito rasteira, muito rasa, mas muito rasa mesmo. É como se fosse um estabilizante, para que a matéria não se dispersasse nas constantes modificações naturais da própria matéria. Então percebamos aqui, estamos a 45 minutos nessa questão 27. Só nela, só nessa questão 27. E vamos ficar nela, nada mais, né? Para perceber esse aspecto, né? Aqui, mais uma vez, fica difícil, o nome fica junto, Lucena, desnaturação das proteínas que constituem o ovo. Exatamente, é esse processo de desnaturação, que ele vai, e aí o estabilizante é para evitar isso, né? Dei um exemplo aqui muito muito rasteiro, mas só para a gente entender um pouco, né, o que seria essa dispersão, né, o que seria essa dispersão. Então esse é o fluido universal. Aí vem a Denise perguntando, é o mesmo fluido vital? Aí nós vamos estudar depois o fluido vital, que é na questão 60. Dali para frente, nós vamos estudar isso. Talvez comecemos hoje, não sei, mas nós vamos estudar isso. O fluido vital, ele é matéria advindo, tem na sua constituição, ou seja, o fluido universal. Vamos entender o fluido universal, matéria, elemento primordial. Primordial, ou seja, primevo, constitui o que é matéria, constitui o que é material. Acho que deu uma ideia, creio eu, né? Aqui a Nina diz assim: no nosso trabalho mediúnico de magnetização, doação, ectoplasma, o espírito instrutor orienta. Deixa eu ver aqui que não ficou. Orienta não pôr a mão, etc. e tal. Aqui, veja, para a ação fluídica, para a ação dos fluidos, não precisa de toques. Não precisa de toques. Por isso, o passe não precisa de contato físico. Não é necessário o contato físico. Não preciso colocar a mão na pessoa. São elementos fluídicos que exalam. Então não precisa do toque. Como a água, para ser fluidificada, não precisa estar com a embalagem aberta, fechada. Isso independe. Porque são a matéria que está ali na embalagem fechada é densa. O fluido é quintessenciado. Ele vai simplesmente penetrar todas essas estruturas, sem nenhum problema. Então não precisa toque físico para aplicar passe, não precisa a fluidificação de uma água. Pode ser em recipiente hermético, fechado? Pode! Não há problema nenhum. Não tem que se abrir uma garrafa para fluidificar a água. Estamos falando de fluidos, não estamos falando de matéria condensada. Então é uma ideia, uma energia. Pode-se fluidificar uma água em temperatura natural, em temperatura fria, gelada? Nada disso interfere. Nada disso interfere. Estamos falando do fluido, elemento fluídico. Por isso que é importante entender, até para a gente evitar algumas posturas que são mais condicionamentos,
condicionamentos. Não estou, aqui não tem nenhuma crítica, não é isso? São mais condicionamentos, né? Que a gente acabou aprendendo e o outro passou, e foi passando para frente, passando para frente, passando para frente. Mas se a gente faz a análise mais detida, principalmente aqui observando, são elementos fluídicos que atuam diretamente, que atuam internamente. Imaginemos um passe aplicado, auxilia numa reconstituição física, interna, e somos herméticos, atua na matéria. Não há limite, não há obstáculo, melhor dizendo, não há obstáculo para a ação fluídica, é uma quintessência. Então existem hábitos, e é bom que vez outra a gente pare e avalie, analise os hábitos, para ver as pertinências, né? Se é pertinente, ou para ver a pertinência, melhor dizendo, se é pertinente ou não pertinente aquele hábito, né? Daí a importância do estudo, né? De utilizar essas características, né? São esses pontos. Quando se faz um grupo de vibração, né, são elementos fluídicos que estão sendo emanados, né, vão sendo emanados. Então tudo isso é o campo do fluido, é o campo dessa energia que atua na matéria, que transporta os elementos materiais, espirituais. É isso. Muito legal, não é? Eu, pelo menos, acho. É muito tranquilo isso, né? Muito tranquilo, assim. É muito importante que os espíritos tenham, que Kardec tenha proposto aos espíritos esse nível de estudo. Porque, vejam, a gente atua tanto na casa espírita, principalmente, em ações fluidoterápicas. Passe, vibrações, água fluidificada. E raramente nos detemos a estudar mais profundamente esses aspectos. Aqui a Dina Nardes fala, para responder mais perguntas. Olha, Dina Nardes, é difícil, sabe por quê? As perguntas passam muito rapidamente aqui no Facebook, então eu não consigo responder todas elas e vê-las todas elas. Aqui no Facebook só aparece de duas em duas, né? Então quando eu olho uma pergunta, quando eu vou olhar a outra, já foi embora, né? Já passou, então eu tenho que ficar indo lá buscando, né? Então me desculpem por eu não responder todas as perguntas. Aquelas que, coincidentemente, eu olhei para a tela e a pergunta está lá, eu respondo, né? Mas pode ser que as outras não passem e eu não consigo ver, né? Aqui o Expedito diz, estamos mergulhados nesse fluido. Em termos de matéria, sim. Materialmente falando, sim. Estamos nesse oceano fluídico, vamos dizer assim, né? Estamos nesse oceano fluídico, tá? Vamos dizer assim, ok? Acho que está dando uma ideia, né? Lógico, não estamos aqui, eu não estou aqui para esgotar o assunto, até porque eu não tenho a capacidade para esgotar o assunto, né? Aqui a pessoa 62, Kat, diz aqui, na homeopatia o processo é o mesmo? Não posso dizer, eu não sou estudioso da homeopatia, eu não sou estudioso dessa ciência homeopática. Uma vez eu assisti uma palestra de uma pessoa falando do coeficiente hahnemanniano, né, do CH, aqueles CHs que estão lá colocados, né, 8 CH, 10 CH, 12 CH, aquele coeficiente hahnemanniano, né? E ali na palestra eu vi a pessoa dizendo que são diluições, né? 1 para 10, né? Eu diluo um elemento em 10 outros elementos, ou seja, um elemento em 10 elementos de água, de álcool, ou seja, qualquer outro elemento diluidor. Então, 1 CH é a primeira diluição, 2 CHs a segunda diluição, 3 CHs a terceira diluição, ou seja, 1 para 10, 1 para 100, 1 para 1.000, 1 para 10.000, 1 para 100.000, 1 para 1 milhão. Então, quando se chega, salvo engano, na 12ª diluição, agora não me lembro, não se acha mais fisicamente o elemento diluído. Na décima, porque veja, é para bilhões já, né, a diluição, se é 1 para 10, quando chega na 12ª ou 13ª diluição, vejam qual é a proporção da diluição. Não se acha mais o elemento físico. E percebem-se que a ação continua. Ou seja, é como se fosse o campo energético do elemento físico. É como se fosse, né? Então aqui estou fazendo só um parêntese com um
nada que eu sei, o nada que eu sei do coeficiente Hahnemanniano. Então não me atrevo a aprofundar nisso porque eu não tenho cabedal para isso. Apenas observando que me chamou a atenção, isso me chamou a atenção, o aspecto dilutivo, né, as diluições, o coeficiente Hahnemanniano, os CHs, isso me chamou a atenção, né? Como que essas diluições vão acontecendo e naquele momento da diluição que não se acha mais fisicamente o elemento, a ação é maior, a ação é mais interessante, né? A ação fluídica é maior, né? Então acho muito legal, né? Mas não estou aqui para especular, pelo amor de Deus, porque qualquer coisa que eu falar além disso que eu falei seria especulação da minha parte, e a coisa que eu evito é especulação, é falar daquilo que eu não possa ter pelo menos os rudimentos do conhecimento. Então eu evito chegar em pontos, né? Mas tem pessoas muito abalizadas que podem falar sobre esse assunto, né? Pessoas muito abalizadas que estudam profundamente esse assunto, né? Então indico para que procurem essas pessoas que estão mais abalizadas para falar, porque é um cuidado que todos nós espíritas temos que ter. Já que o Espiritismo estuda muito profundamente diversos assuntos, nós temos que ter um cuidado. Nós temos que ter um cuidado de não entrar em assuntos que nós não conhecemos, que nós não dominamos. Muitas vezes, só para explicar, eu sou convidado para fazer palestras para falar de alguns assuntos da área de saúde, da área médica. Eu não aceito o convite, porque eu não sou médico, não sou da área da saúde e eu não posso ficar criando especulações se eu não conheço. Algumas vezes me chamam para falar de assuntos da área das emoções, por assim dizer, da psique. Eu não sou profissional dessa área, então também eu evito falar. Por quê? Porque não é o conhecimento que eu tenho, porque precisa-se ter o conhecimento científico, técnico daquele assunto, para associar os assuntos espirituais. Então muitas vezes até me convidam para falar, por exemplo, sobre depressão. É algo tão profundo e tão delicado, que precisa ter um conhecimento não só da visão espiritual, mas da visão material, da visão clínica, da visão física. Então o ideal é que sejam profissionais dessa área para falar com o conhecimento, porque quantas coisas são desordens químicas e a gente coloca como elemento espiritual. Então nós vamos tomar um pouco de cuidado, né? E daí eu muitas vezes não aceito, não atendo o convite, não porque eu não queira, mas porque eu acho que seria entrar numa seara que eu poderia criar especulações e não esclarecimentos. Então eu sou muito cauteloso com relação a isso. Algumas pessoas já sabem disso, eu falo, olha, eu sei, fico feliz pelo convite, mas esse assunto é um assunto que demanda conhecimento técnico, conhecimento científico, e não é bom que a gente fique dando pitacos naquilo que a gente não conhece. Posso até falar de uma visão espiritual, mas seria incompleta a palestra, porque faltaria a visão material, né? Então, por isso é importante que cada um atue naquilo que tem, de certa forma, um melhor trânsito, naquele assunto que tem um melhor trânsito, para evitar essas especulações que muitas vezes acontecem, e a gente acaba falando coisa com uma intenção e no final viu que falou algo que contraria o próprio elemento científico. Então, por isso que eu tenho essas cautelas. Lá, me desculpe, talvez seja o zelo mineiro, né? A prudência mineira, né? Ficar mais assim recuado, né? Nesse sentido. Né? E aí eu já sou o contrário, eu gosto de ouvir para aprender um pouco para uso, para aplicabilidade própria, tá certo? Então, só fazendo esse parêntese, nós vamos encerrar por aqui, só com a questão 27. Eu disse que hoje eu não conseguiria ir além da questão 27, porque ela demandaria, e demandou sim, um estudo, um tempo, né? uma questão mais profunda. E aí na próxima live, quarta-feira, às 20 horas, se Deus quiser, nós vamos para a questão 60, à frente, né? Estudar os princípios vital, né? É esse ponto que a gente precisa entender agora. Eu não sigo questão a questão. Não estamos estudando questão a questão do Livro dos Espíritos. Estamos estudando assuntos. Então, por isso, veja, eu vou sair da questão 27 e vou lá para a questão 60.
Ah, as outras não são importantes. São importantes, mas é que no nosso modelo de estudo não é estudo sequenciado, questão a questão. É um estudo sequenciado, assunto a assunto. Tá certo? Só para explicar isso, me desculpe, não quero frustrar ninguém, não quero decepcionar ninguém nesse sentido, mas a proposta que nós fizemos foi estudar temas, ok? O tema é criação, o tema elementos gerais do universo, que demanda até o fluido vital. Certo? Depois nós já vamos estudar a questão espírito, tá certo? Acho que é isso, desculpem essas explicações excessivas, mas é que eu vejo que entram pessoas no meio da live, né? Então eu gosto sempre de estar explicando para que ninguém fique assim, ah, mas é a questão número tal que você não leu e tal. Agora, pode acontecer de alguém perguntar e eu vejo aqui a pergunta e vou lá e respondo aquela questão, né? Mas pode acontecer de perguntar, passar a pergunta aqui, porque é muito rápido e eu também não vejo, aí eu acabo não respondendo também. Ok? A Lúcia diz aqui até às 16 horas, é que hoje ainda tem mais duas lives, né? Às 16 horas lá na FEB TV, nós vamos conversar sobre o filme Milagres do Paraíso, né? Com o Godinho e o Carlos Campetti. Vamos conversar um pouco lá sobre esse filme Milagres do Paraíso. É um cine debate. Me perguntaram até como é que é isso, eu também não sei, é a primeira vez que eu vou participar de um cine debate, então também não sei como é que é. Mas eu sei que eu assisti o filme e fiz uma série de anotações interessantes sobre o conteúdo filosófico do filme, né? Então, às 16 horas, lá no canal da FEB TV, nós vamos estar conversando sobre isso também, né? Ok? Muito obrigado pela presença de vocês, muito obrigado mesmo, né, por essa paciência de vocês, esse companheirismo de vocês, muito obrigado mesmo. Que vocês tenham um excelente domingo, né, um domingo junto com a família, né, que é essa nossa base de sustentação aqui na vida terrena. E que Deus abençoe a vocês, Deus abençoe a família de vocês, abençoe as nossas famílias todas. E que tenhamos um domingo, né, em paz, em serenidade. Preparando-nos para a semana material, né? A semana dos nossos trabalhos profissionais, que isso também se inicia. No mais, muito obrigado mesmo, de coração, Deus abençoe. E alguém disse aqui, hoje não teve o trem. Realmente, hoje não teve o trem, né? Teve um monte de trem, porque mineiro não põe plural em trem, tá? É um trem, dois trem, tá? Mineiro, não, nós mineiros não colocamos plural, não. Um trem, dois trem, três trem, é sempre trem. Então nós tivemos um monte de trem, mas não o trem de ferro. Hoje realmente ele não passou. Tá certo? Deus lhes pague por essa cordialidade, por esse carinho que vocês demonstram. Deus lhes pague mesmo, né? Aqui perguntou o nome do filme, é Milagres do Paraíso, né? É o que nós vamos conversar um pouco a respeito hoje à tarde, às 16 horas. Gente, muito obrigado mesmo. Bom descanso para vocês. Bom trabalho profissional, que se começa também uma nova semana. E que Deus nos abençoe a todos. Deus lhes pague. Até quarta-feira, se Deus quiser, às 20 horas.